Bom dia, boa tarde, boa noite. Vou mostrar umas flores aqui, ó. Essa aqui é o famoso rabo de gato. Essa aqui é uma suculenta que eu não sei qual é o nome dela. Quem souber aí, deixa nos comentários para nós aí. Aquele ali é o rabo de macaco. E essa aqui é uma orquídea chuva de ouro. Ela é uma orquídea nativa, né? Aí eu coloquei ela aqui num, num pezinho de árvore seca aqui. E ela gosta de liberdade. Aí ela flore o ano inteiro. Muito bonita.